Vai pra cima o Joinville. Edgar Júnior fez uma passagem por ali. Vai pintar o cruzamento. Essa bola dividida com o zagueirão Júlio Santos. Tá saindo. É escanteio pro Joinville. Fez o cruzamento, Juba que veio por trás, veio de trás, conseguiu fazer o gol. Uma bonita jogada da equipe do Novo Hamburgo. Olha o Thiago Santos, entrou na área, boa jogada, linha de fundo, Júlio Santos se estica. Bola comprida, velocidade da equipe do Jota Maluceli, o corte do Júlio Santos. Levantamento do Marcelo, cruzamento, Júlio Santos. Livra-se bem do Daniel Amora. Lá de trás rasgou de qualquer jeito o Diego Jussani. Cobertura do Júlio Santos, que mata no peito. E tem a opção aqui de sair com o Peixoto. Leva sozinho o Júlio Santos, ó. Ganha confiança o capitão do Novo Hamburgo e vai embora. Abriu no Juba. Levantamento foi feito, a batida! Balançou! Hamburgo, é de Júlio Santos. O zagueiro desceu para aproveitar a cobrança do escanteio e sobrou com açúcar para o Júlio Santos empurrar para o fundo da rede. Na verdade, era o Marcelo Costa, né, quem fez a passagem ali com o Wellington Saci pela esquerda, fuzila de perna esquerda no meio. O autor do gol, Júlio Santos, foi quem evitou um mal maior colocando a bola para frente ali. Do Naldo. Naldo soltou em corta-luz, é boa a bola ali pro Fernando Vieira, fez o giro no meio, corta de qualquer maneira o Júlio Santos,